pode. Tudo bem, meu amigo? Tá sem óculos? Estou sem óculos. Tudo bem? Como é que você tá? Sei. Obrigada aí pela força. Obrigada. Vou assistir. E aí, Carlos? Beleza? Tudo bem? Vou assistir. Tá, tá. Joia? Ah, vamos sair aí o... 4 horas? Eu tô aqui na sessão, né? Acredito que aqui ainda vai uns 40 minutos aqui. É bom chegar aí. Bom, terminando aqui eu já te procuro aí. Eu tô presidindo a comissão de administração. Tá bom? E terminando aqui eu já desço aí direto, tá? Tá bom, pra não ter problema. Tem aqui. O pessoal aqui fica tranquilo. Um abraço com sal aí também. Claro, claro. Tchau, tchau. Nosso amigo de coração, né, Guilherme? Eu vou. Só tem como eu mandar uma mensagem. Vou falar que você não vai estar aqui. É, porque se ele estiver por aqui já, tudo bem. Se ele não estiver, aí tem que esperar o voltando. Não, fala aqui, a presença dos vice-presidentes da comissão é importantíssima para o encontro. Deputado Márcio da farmácia, tudo bom. Preciso da sua ajuda, 2 minutos da sua atenção.
todos os artigos da administração pública, relações de trabalho, e gostaríamos muito da presença do Adalberto de hoje. Oi, na verdade, tudo bem? Muito digital aqui, terminando aqui com a sua forma. Obrigado, viu, a presença aí. Aí. Boa tarde, boa tarde. Vai, tudo bem? Senhora, tudo bem? Em todos os projetos. Beleza? Tudo bem? Tudo bem? Tá maduro. Tudo bem, meu amor? Deixa eu te falar. Beleza, garotão? Vice-presidente. Aí, ele aí. Estava esperando o Estejamos até. Tudo bom? Como está o seu nome? Falta 14 minutos. Estou na CPI também. Também, né?
Eu declaro aberta a 4ª reunião ordinária da Comissão de Administração Pública e Relações do Trabalho da 1ª sessão legislativa da 19ª legislatura. Convoco com a finalidade de deliberar sobre a pauta anexa e tratar outros assuntos de interesse da comissão. Registro a presença dos nobres deputados. Deputado Adalberto de Freitas, deputada Valéria Bolsonaro, deputado Gilmaci Santos, deputado Coronel Teriada, deputado Márcio Nakajima. Solicito à secretária a leitura da ata da reunião passada. Pela ordem. Pela ordem, deputado Coronel Teriada. Solicito que seja considerada lida a ata da reunião passada. A pedido do deputado Coronel Teriada, a leitura fica como lida. Obrigado. Deputado, o senhor tem que colocar em votação, se todos forem unânimes. Por favor. Queria colocar a ata da leitura para os deputados, todos que concordam permaneçam como se estão. E o que não concorda se manifeste. Aprovado. É regimental o pedido da Vossa Excelência. O deputado que forem favoráveis e permaneçam como se encontram, está dispensada a leitura da leitura e aprovada a ata da reunião anterior. Vamos agora à ordem do dia, apreciação da ordem do dia. Item 1. Projeto de Lei Complementar 66 de 2015, autor deputado Cezinha da Madureira, objeto. Acrescenta o dispositivo do artigo 45 da Lei Complementar 207 de 1979, que dispõe sobre a Lei Orgânica da Polícia do Estado de São Paulo. Relator deputado Márcio Nakajima, voto favorável ao projeto com a emenda apresentada... Pela ordem, presidente... Pela ordem, deputado Gilmaci Santos. Gostaria de pedir, se possível, que o relator nos falasse da emenda, do projeto da emenda apresentada, por gentileza. Fica aberta ao relator. É bom. Total. Pela ordem, presidente. Pela ordem, nobre deputado Gilmaci Santos. Conversando aqui com o nobre deputado Teriada, peço desculpas aqui de que não há necessidade, pelo menos por mim, da leitura por hora. Obrigado, deputado Márcio. Obrigado, deputado Gilmaci. Então, fica favorável ao projeto em emenda, apresentada para a CCJR. Item 2, projeto de lei... Pela ordem, presidente. O senhor já colocou em votação? Eu tenho que colocar em votação, mas eu vou pedir vistas desse projeto. Vistas? Sim, senhor. Deputado Coronel Teriada pede vistas do item 1. Mais algum deputado gostaria de pedir vistas? Pela ordem. Deputado Márcio Nakajima? Não. Adalberto de Freitas? Quero pedir vistas do item 5. Item 5, deputado Adalberto de Freitas, pede vista. 690. Mais algum deputado gostaria de pedir? Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem. Deputado Márcio Nakajima. Já que nós estamos avançando aqui a pauta, eu também gostaria de pedir vista ao item 7 e ao item 16 da pauta. Deputado Márcio Nakajima, pede vistas no item 7 e no item 16. Isso, vista o item 7 e o 16. Mais algum deputado que queira se manifestar? Em discussão, não havendo oradores inscritos, está encerrada a discussão. Em votação, os senhores deputados Qual que projeto, forem... Qual projeto, senhor presidente? Do item 1? Eu pedi vistas. Vistas. Ah, tá. Vamos para o item 2. Obrigado, deputado Coronel Teriada. Item 2, projeto de lei complementar 15 de 2017, deputado Coronel Teriada. Objeto: dispõe sobre a
revogação do artigo 26 da Lei Complementar de 893/2001, que institui o Regulamento Disciplinar da Polícia Militar do Estado. Relator é a deputada professora Bebel. O voto é favorável. Em discussão... Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem. Eu queria dar ciência aos colegas sobre esse projeto. Até conversei com a deputada Bebel. Esse projeto é o seguinte, gente. O regulamento da Polícia Militar, desde que ele foi criado, ele tem uns artigos que são totalmente, hoje, principalmente hoje, anticonstitucionais. O artigo 26 da Polícia Militar, ele diz o seguinte, assim, a grosso modo. Ele diz que qualquer policial militar poderá ser recolhido, preso, incomunicável, até 5 dias. Isso afronta totalmente a Constituição Federal. Porque além dele ser preso incomunicável, ele não tem direito a nada. Ele simplesmente é recolhido preso. Nem assaltante de banco, estuprador, ou seja, quem for criminoso, passa por uma situação dessa. Então, desde o meu primeiro mandato, eu tenho trabalhado nesse projeto, no sentido de tirarmos do regulamento disciplinar da Polícia Militar esse artigo 26, justamente para não causar esse crime contra o policial militar, que é um crime contra a liberdade do policial. Então, na realidade, o que esse projeto prevê é a retirada do artigo 26 do regulamento disciplinar da Polícia Militar. Só isso. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem. Deputado Márcio Nakashima. Coronel, mas quais são as hipóteses da qualquer pedido? Se você for... Desculpe porque... você, mas vamos supor que... Não, esse que é o problema. Se alguém chegar no quartel e falar que o senhor está envolvido com roubo a banco, o senhor simplesmente é recolhido, sem qualquer prova, sem qualquer documento concreto, simplesmente à disposição da corregedoria, 5 dias incomunicável. E até advogado para chegar no policial saber das coisas, demora 2, 3 dias, a família começa a procurar. Hoje ainda eles avisam a família, antigamente nem avisava. Mas é uma afronta isso aqui, porque não há nenhum fundamento legal dentro da Constituição para tal recolhimento de 5 dias incomunicável. É totalmente criminoso um artigo desse dentro do nosso regulamento. Pela ordem, presidente. Pela ordem, deputado Adalberto de Freitas. Quero parabenizar aqui o deputado Coronel Telhada por estar sempre atento aí às mudanças que tem na sociedade e, como bem falou, ele tem que estar sempre acompanhando o que está acontecendo e realmente é um excelente projeto. Parabéns, deputado. Mais alguma manifestação de deputado? Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, deputado Márcio Nakashima. Que acabo de comunicar o deputado Coronel Telhado, até eu gostaria de pedir vista no item 2 aqui. No item 2? Isso. Então, vistas no item 2 pelo deputado Márcio Nakashima. Queria aproveitar para registrar a presença da professora Bebel, deputada professora Bebel. Muito obrigado, professora. Eu vou pedir vista conjunta, Nakashima. Quem sabe a gente conversa um pouco, tudo bem? Porque como eu fui relatora, a gente... Tá. Deputada professora Bebel, pede vistas conjuntas no item 2. Ok. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, deputado Márcio Nakashima. Nós estávamos com a presença dos deputados aqui no limite do quórum, mas eu faço parte também da CPI Taxiaria, que está aguardando lá e está faltando deputados para completar. Vou até lá verificar como está. Se não houver quórum, eu retorno aqui para a comissão. Então, eu gostaria de pedir licença e desculpas aos demais aqui para eu poder auxiliar nos trabalhos lá da CPI. Tá bom. Deputado Márcio Nakajima, está na observação aqui da sua ausência, né? E se na possibilidade, eu retorne para compor junto com a gente. Item 3. Mais algum deputado quer se manifestar no projeto 2? Não? Então, fica vistas aqui conjuntas no item 2, vamos para o item 3. Pois não, deputada professora Bebel? Só para clarificar algumas coisas, porque o meu pedido de vista não tem nada a ver com relação à contraposição, até porque eu tinha um voto diferente. Quando eu entendi de fato o processo que veio às minhas mãos, é que eu vi que o meu voto estava equivocado. Eu disse, não, espera aí, eu sempre defendi... a ampla, livre defesa, enfim. Então, por esta razão, quer dizer, eu tornei-o favorável e pedi vista exatamente porque eu quero estabelecer um diálogo. Eu acho que precisa deixar mais... Como eu também tive a primeira impressão,
isso pode ter causado uma primeira impressão também aqui no nobre deputado. Está anotada a observação. Olá, Arthur, obrigado. Quero publicamente, inclusive, agradecer à professora Bebel. Ela havia feito um parecer desfavorável. Nós conversamos, expliquei a ela como funciona, ela reviu o seu parecer, o que mostra a grandeza da parte dela. Muito obrigado, deputada. Obrigado. Mais algum deputado para se manifestar? Não? Então, item 3. Projeto de lei complementar 21/2017, autor deputado Campos Machado, objeto. Acrescento o dispositivo do artigo 1 na lei complementar de número 1249 de 2014, que dispõe sobre a reclassificação dos vencimentos dos integrantes das carreiras policiais, civis e militares da Secretaria de Segurança Pública, bem como a carreira e a classe que especifica da Secretaria de Administração Penitenciária. Relatora, deputado Coronel Telhada. O voto favorável à aprovação do projeto da Lei Complementar 21 de 2017, com emenda apresentada pela Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Em discussão, não havendo oradores inscritos, está encerrada a discussão. Em votação, os senhores deputados que forem favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o voto do relator. Item 4, projeto de lei complementar de 22/2018, autor deputado Campos Machado, objeto. Altera os artigos 1º e 5º da lei complementar de número 343 de 1984, que dispõe sobre o afastamento de funcionários e servidores do Estado para exercer mandato como dirigente de entidades de classe. O relator é o deputado Coronel Telhada. O voto é favorável. Em discussão? Não havendo oradores inscritos, está encerrada a discussão. Em votação. Os senhores deputados que forem favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o voto do relator. Item 5º foi pedido os vistas. Item 6. Projeto de lei 821/2014, deputado José Bittencourt. Objeto. Torna obrigatória a divulgação da lista dos inscritos nos programas habitacionais do Estado. Relator, deputado Márcio Nakajima. Voto. Favorável ao projeto com emenda apresentada pela CCJR. Em discussão? Não havendo oradores inscritos, está encerrada a discussão. Em votação. Os senhores deputados que forem favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o voto do relator. Item 7, foi pedido vistas. Item 8, projeto de lei 1015/2017, o autor é o deputado Ramário da Construção. Objeto, institui no Estado abril como mês dedicado à segurança do trabalho, denominado Abril Verde. Relator, deputado Teonílio Barba. O voto é favorável ao projeto na forma do substitutivo apresentado pela CCJR. Em discussão, não havendo oradores inscritos, está encerrada a discussão. Em votação, os senhores deputados que forem favoráveis, permaneçam como se encontram, aprovado o voto do relator. Item 9, projeto de lei 1154/2017, autor deputado Orlando Bolsoni. Objeto, altera a lei de número 14.653 de 2011, que institui o regime de previdência complementar no âmbito do Estado de São Paulo, fixa o limite máximo para a concessão de aposentadorias e pensões, que se trata do artigo 40 da Constituição Federal, autoriza a criação de entidade fechada de previdência complementar. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, deputada para professora Bebel. Para pedir vista deste ponto. Pedir vista do projeto 9, professora Bebel. Item 10, projeto de lei 42/2018, deputado autor Carlos Gianazzi. Objeto, dispõe sobre a regulamentação da profissão de quiropraxista no Estado. Relator, deputado Teonílio Barba. Voto favorável. Em discussão, não havendo oradores inscritos, está encerrada a discussão. Votação. Em votação. Os senhores deputados que forem favoráveis, permaneçam como se encontram, aprovado o voto do relator. Item 11, projeto de lei 103/2018. Autor, deputado Wellington Moura. Objeto, autoriza o Poder Executivo a implantar o posto de atendimento do Poupa Tempo no distrito de Palheireiros,
na capital. Relator, deputado Teonílio Barba. Voto favorável. Em discussão, não havendo oradores inscritos, está encerrada a discussão. Em votação, os senhores deputados que forem favoráveis, permaneçam como se encontram, aprovado o voto do relator. Projeto de lei 360/2018, autor deputado Carlos Gianazzi, torna obrigatória a presença de equipes de prevenção e resposta às emergências nas empresas prestadoras de serviços contratadas pelo Estado. Relator, deputado Marcos Zerbini. Voto favorável. Em discussão, não havendo oradores inscritos, está encerrada a discussão. Em votação, os senhores deputados que forem favoráveis, permaneçam como se encontram. Aprovado o voto do relator. Item 13. Item 13. Projeto de lei descrito decreto legislativo de 7/2018. Autor, deputado Campos Machado. Objeto, susta, nos termos de inciso 9º do artigo 20 da Constituição do Estado, a linha E do inciso 1 do artigo 3º do decreto 31.170 de 1990, o qual regulamenta a lei complementar de 343 de 1984, que dispõe sobre o afastamento de funcionários e servidores do Estado para exercer mandato como regime de entidades de classe. Relator, Márcio Nakajima. Voto favorável. Em senhor discussão. Deputado, pois não, deputada. Eu gostaria de ouvir Bebel. Aqui do deputado, ele acabou de chegar, chegou de volta. Qual é o teor desse? Porque está falando de afastamento de funcionários e servidores públicos. Qual é o teor desse projeto? Peraí, deputada. Está aberto ao deputado tá Márcio chegando Nakajima. Agora minhas coisas que eu estava no outro. Nós estamos no item. Peraí que eu estou meu. Estamos no item 13. Então, senhora, o que especificamente a senhora gostaria de saber aqui, deputada Bebel? Coloca que dispõe sobre afastamento de funcionários e servidores do Estado para exercer mandato como dirigente de entidade classe. É isso que eu estou tentando entender. O que exatamente? Nós sabemos quais são os regulamentos ora vigentes. O que propõe esse decreto legislativo? Vamos lá. A proposta, segundo o seu proponente, assegura a correção de ato falho, tá, no qual o referido decreto infringiu a lei complementar de número 343 de 1984. Segundo descrito na justificativa, os princípios da norma sindical permitem aos sindicatos serem intermunicipais sem a obrigatoriedade de deterem no âmbito estadual. Seguindo aqui, no que diz respeito ao mérito da presente comissão, notamos a importância nos trabalhos apresentados pelas entidades de classe na representação dos demais associados aos interesses na busca de melhoria nas condições de trabalho e ou eventuais abusos. Neste sentido, importante o afastamento do funcionário e servidor para se dedicarem a esta proposta, sem prejuízo em seus vencimentos. Tá? É de se concordar que existe uma grande diferença entre os termos de atuação em todo o território estadual e intermunicipal no que diz respeito à atuação dessas entidades. Então, nesses termos, nós somos favoráveis...
É porque eu tenho uma dúvida, eu queria ver se algum deputado pede vista para a gente poder conversar. Eu quero vistas, por favor, vistas. Quer pedir vista? Por deputado favor. Campos Machado pede vistas no item... Eu sei que eu pareço, Campos, não. Eu sei que a gente é bem parecido, mas... Deputado Coronel Telhada pede vistas ao item 13. Um pouquinho mais jovem. Deputado Coronel, é idêntico. É o projeto é do Campos, né? Bebel. Um em outro sem, por isso que a gente tem que entender. Mais algum deputado quer... Por isso que a gente tem que ver. Mais algum deputado quer colocar alguma... Posição? Alguma posição? Tem não? Que... Item 14. Que eu quero entender. Proposição, projeto de lei 972 de 2017, autor deputado Luiz Carlos Gondim. Objeto, conclusiva, institui o dia estadual do Rádio Amador. O relator foi o deputado, a relatora foi a deputada Bebel. O voto foi favorável conclusivamente. Em discussão, não havendo oradores inscritos, está encerrada a discussão. Em votação, o projeto. Os senhores deputados forem favoráveis, permaneçam como se encontram, aprovado o voto do relator. Item 15, projeto de lei 999 de 2017, autor deputado Campos Machado. Objeto. Conclusiva também. Institui o dia estadual do desmontador de veículos e revendedores de autopeças. Relator, deputado Márcio Nakajima. Voto favorável ao projeto e contrário à emenda apresentada pela CCJR. Em discussão, o pela projeto... Senhor presidente. Pois não, pela ordem ao deputado... Eu queria verificar com Campos. Os demais colegas aqui. Eu entendo que todo deputado tem o direito de entrar com o projeto que lhe aprover, que lhe for simpático. E eu tenho um grande respeito pelo deputado Campos Machado, não só, que parece comigo inclusive, não só pelo tempo que ele tem de casa, pela idade dele e pela pessoa pública que ele é. Mas nós temos um problema muito sério. Tenho nada contra nenhum tipo de trabalhador, nenhum tipo de profissão, nada, nada. Mas nós temos um problema muito sério no campo criminal, quando envolve a polícia, que são chamados desmanches. E eu não sei que profissão é essa de estadual desmontador de veículo, eu não conheço essa profissão. Revendedor de autopeças, já tem o dia do comércio, já tem uma série de... Então eu gostaria de ver com os demais aqui, eu acho que nem cabe aqui pedir uma vista, porque o projeto ele é bem claro, mas eu sou de um parecer muito, me preocupa muito isso. Porque aqui nós estamos meio que regulamentando a situação do desmanchador de veículo. É uma coisa perigosa. Eu acho que todos nós, com todo respeito ao projeto, diga isso de quantas vezes precisa dizer, e as pessoas que trabalham, porque eu conheço pessoas que têm desmanche, e são pessoas idôneas, que inclusive às vezes sofrem até um tipo de discriminação por fazerem tal serviço. Mas me preocupa muito um projeto desse. Então... Eu peço desculpa aos senhores aqui, mas eu vou pedir verificação nominal desse projeto, caso ninguém peça à vista. Agora fique à vontade. Dialogar com o relator. Aí eu peço vista. Bom, eu gostaria de fazer uma colocação aqui, porque, obviamente, ninguém aqui é favorável à criminalidade da forma com que o nobre deputado... fez a sua colocação. Aqui nós estamos criando um dia específico para o profissional, isso o bom profissional, né, que infelizmente nós temos maus profissionais em todas as áreas, e por isso foi o nosso parecer favorável a isso. Então, aqui nós não estamos fazendo nenhum tipo de juízo de valor do bom profissional e do mau profissional. Nós queremos aqui simplesmente homenagear aqueles que fazem dessa profissão com dignidade e honestidade. Queria ressaltar, deputada professora Bebel, pede vistas no item 15? Eu peço, porque eu acho que, enfim, a não ser que... Né, é o caso da gente dar uma conversada, Márcio, e depois com o Coronel Telhada. Pela ordem, eu aqui, Coronel Telhada. De maneira alguma, estou insinuando qualquer coisa contra qualquer deputado, pelo amor de Deus.
Mas é que nós, no campo policial, a gente sempre tem algumas preocupações que às vezes as pessoas que não convivem ou não vivem o nosso dia a dia não se apercebem. Por exemplo, o dia do desmontador de veículos, por exemplo, tem o dia do mecânico, o dia do funileiro, que é o que faz esse serviço também, mas é uma profissão de mecânico, de funileiro, pintor, de enfim. Mas aqui fica claro que são os desmanches, né? Desmontador de veículos, revendedor de autopeças. Então me causa uma certa cautela e por isso que eu me posicionei nesse aspecto. Nada contra nem o deputado que fez o projeto, nem contra, pelo amor de Deus. Profissão pela ordem, regulamentada. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, fala a professora Bebel. É uma profissão regulamentada? Sim, é uma profissão regulamentada. E, assim, só que deixar claro aqui também, deputado, pactuo da sua preocupação, tá? E também é a minha. E o meu parecer aqui é meramente técnico nas questões do texto legal do projeto, da PL. Dando continuidade, o item 16 foi pedido vistas para deliberação. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, deputado Márcio Nakajima. Como eu precisei sair, que eu fui auxiliar na questão do quórum da CPI que está acontecendo aqui no plenário ao lado, eu havia me manifestado no início a questão do pedido de vista no item 7. Como eu retornei, já passamos, eu gostaria de saber se foi item confirmar. Item 7 já foi pedido vista, o senhor quer pedir em conjuntas? Eu havia pedido, acho não sei que... se mais algum deputado... Então é do senhor mesmo, né? Isso. Tá bom, então já foi pedido, sim. Quem pediu? Mais algum? Tá bem. Mais algum deputado quer para se manifestar? Não, para a deliberação, item 17, requerimento de número 01 de 2019, de autoria do deputado Carlos Gianazzi, que requer, nos termos dos regimentos, que seja convocado o reitor do Centro Universitário da Fundação de Santo André, senhor Francisco José Milrei, para esclarecer sobre a demissão dos docentes do Centro Universitário sem justificativas ou motivação. Pela ordem, presidente. Pela ordem, deputado Gilmar Santos. Nós estamos pedindo, eu pedi aqui uma votação nominal. Votação nominal? Sim. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem. O senhor pode suspender por um minuto? Sim, senhor. Está suspensa por um minuto a pedido do deputado Coronel Telhada. Obrigado. Pois não, deputado Márcio Nakajima? Bom, eu havia pedido também vista no item 16. No item 16 foi pedido vista. Também. Pela ordem, presidente. Pela ordem, deputado Gilmar Santos. Antes de sua vossa excelência botar em votação, me perdoa aqui voltar ao item anterior, mas só para dizer para o nobre deputado Márcio Nakajima que, dando uma procurada aqui, não achamos aqui regulamentada a profissão de desmontador. Então, se vocês puderem nos dizer onde é que está essa regulamentação, seria interessante para a gente, porque não achamos aqui regulamentada a profissão de desmontador, Coronel Telhada. Peço aqui ao nosso corpo de colaboração. Não, mas não há necessidade, só um comentário. De toda forma, eu vou providenciar, tá bem, deputado? Colocando em votação nominal ao item 17, deputado Adalberto de Freitas. Eu voto contra, né? Deputada Valéria Bolsonaro. Eu voto contra o requerimento. Deputada professora Bebel. Eu me abstenho. Deputado Gilmaci Santos. Contra. Deputado Márcio da Farmácia vota contra. Deputado Coronel Telhada.
Eu tô assustado com aquele negócio. Com todo o respeito ao deputado Carlos Giannazzi, que eu respeito muito a postura e a conduta dele, mas eu voto contra. Deputado Márcio Nakajima. Meu voto é contra também, senhor presidente. Um voto abstém. Rejeitado. São dois, quatro, seis, né? Seis contra e um abstenção. Então está rejeitado o item 17. Para a ciência, item 18. Ofício 323 de 2019, da Câmara Municipal de Adamantina, encaminhando o requerimento 221/2019, que solicita atuação junto ao gabinete do governador e do vice-governador, permitindo a Adamantina ser contemplada com uma unidade do Poupa Tempo. Item 19. Reivindicação encaminhada pelo presidente da subsede de Jundiaí da União dos Servidores Públicos do Estado de São Paulo, solicitando auxílio no que se refere ao salário dos idosos aposentados, funcionários públicos estaduais, envolvendo a súmula 16 do Supremo Tribunal Federal e as leis do Estado de São Paulo em anexo. Item 20, ofício de 25.2534/2019, do senhor Procurador-Geral da Justiça ao presidente da Alesp, encaminhando cópia da portaria de inquérito civil, de número 14.02.17.00000.2003/2018-19, que tem como propósito apurar eventual acumulação indevida de cargos em afronta ao regime de dedicação exclusiva previsto no artigo 27, parágrafo único, da Lei Complementar Municipal 06/99, Estatuto dos Servidores Públicos do município de Brodowski. Mais nada a ser colocado por algum deputado? Nenhuma colocação. Não havendo nada mais havendo a se tratar, está encerrada a reunião. Obrigado a todos os deputados e deputadas pela excelente comissão aqui denominada.